dono da vontade de vencer. E isso faz a diferença no campo de batalha. Nos anos 80, registram-se acidentes mortais durante o curso de comando. Em 1983, os regimentos de comando da Amadora é extinto e os cursos encerrados. Os militares, comandos, no ativo, são espalhados pelas unidades do Exército Português. Vai gritando comandos! Vai gritando comandos! Vai gritando comandos, cara! És uma coisa assim! És uma panoeira, é? Hã? Alguém chega para gritar o que fumo! És uma maricota! És! És! Conheci a prova e lembro-me de começar a festejar por baixo do ano da tarde, começar a ouvir tiros e começar a ouvir arrebentamentos, e é aquela situação de aflição de estar debaixo de um arame farpado e não podias ir para lá nenhum, quer dizer, preciso ter que bater ali. Obrigatoriamente eles passam até dos pés e passam por cima da cabeça e passam por cima do corpo e nós temos que saber ultrapassar todos os obstáculos debaixo de fogo. Se o querer não é poder. Portanto, poder é que tem muita força, e o querer não. Portanto, há duas coisas, há o poder, há o querer, o poder, há o saber. Mas eu entendo mais que com o poder, não é? Porque o querer todos queriam. Todos queriam ser comandos, todos queriam acabar com os comandos, todos queriam ter uma banha e encaixar. Cuidado com o gás, pá! É uma flor! Corre! Dá-lhe agora! Era uma das pessoas em exaustão para perceber até quando é que íamos. Se havia uma iluminação e se tinham que se formar pessoas, uma determinada formação e uma determinada capacidade física e mental, portanto, tinha que haver, de facto, exercícios que levassem as pessoas à exaustão para perceber, de facto, que eram os que conseguiam passar e que não conseguiam. Senão, não há uma troca especial. Os cursos não adoram. Mostramos ser capazes de lutar até ao fim. Aprendemos a ser luz, a lutar até morrer. E mostramos ser seguros a faltar ao viver. Uma forma de desenvolver essa cooperação. Os comandos que estão no grupo, todas estas fases, têm uma duração de 3 semanas. No final, depois das companhias formadas, são projetadas para ampliar as missões no território anual. Thank you.
comandos foram cerca de 1% de forças empenhadas na guerra, mas o número dos seus mortos é de cerca de 10% do total das baixas, uma percentagem 10 vezes superior à das forças regulares. Mas também terão infligido ao inimigo elevadas baixas e capturado mais armamento do que a restante tropa. Os comandos conquistaram, sim, uma aura mística que não desapareceu com o fim da guerra. Mamassume, aqui estamos, é o grito. E o lema, a sorte protege os aldados. Os comandos portugueses provaram a disciplina e eficácia que os caracteriza. O desempenho nos exercícios Pegasus e Omangói angariou grande respeito internacional. Código Comando. O Comando ama devotadamente a sua pátria, estando sempre pronto a fazer por ela todos os sacrifícios. O Comando pratica a camaradagem e procura assegurar a solidariedade moral entre todos os seus inobiados. Mas não aceita a indignidade, nem a desobediência, nem o desrespeito pelas regras da disciplina da honra. Sempre disposto a auxiliar quem precisa do seu apoio material ou do seu amparo moral, quer na paz, quer na guerra e em frente do inimigo, afirma-se constantemente de seu caráter. Who wants to die?